Ok, galera do YouTube, pescaria de caranguejo. São três caranguejos, pego aqui no rio. E o especialista em caranguejo aqui, o morador da comunidade, o Poti, ele vai explicar para nós sobre esse peixe. Esse é um peixe diferente que parece uma aranha. Poti, como é que funciona aqui isso? Esses peixes, como é que esse daqui, que tu conhece sobre eles? O caranguejo, né? Essa pata dele aqui é a predadora. Essa pequena? Essa grande aqui. Calma aí, segura os dois aí. Essa grande aqui é a predadora. Essa. Quando essa morde, aí leva pra essa. Essa daqui não solta mais. Com essa. E leva pra boca. Leva pra boca. Com qual? Com essa. Com essa miudinha aqui. Certo. Leva pra cá, que aqui é a boca dele, mas não deixa a gente cutucar aqui. Né? E essa garra, se pegar, ele não solta mais não, né? Não solta não. Tem alguma coisinha aí pra, tipo, pra ele morder? Tem não, é bom quando é um peixe. Um peixe, mas... Vou pegar aqui um pedacinho de pau. Dá uma demonstração aqui, como é que ele faz. Aí, ó. Segurou, né? Segurou. Aí. É um pau, mas quando é uma coisa, essa daqui é a mais forte dele. Ah, e segurou, né? Essa daqui é a mais forte que ele leva que é pra comer aqui. Ah. E esse aqui? Esse aí tá faltando uma pata já, né? É. Esse pequeno aí, esse grande. E aqui dentro é que ele carregou os filhotes dele. Aonde? Aqui. Pode abrir? Rapaz, desse daqui não pode não. É meio perigoso já. Isso aí falta uma pata. É o macho, ó. É o macho, mas ele tá só tem uma pata, né? É, mas é o macho. Que aqui é mais pequeno do que desse outro. Deixa eu aproximar aqui. E ele não quer deixar a gente abrir não. A cor dele, ó. Aí, ó. Aí tem o que aí dentro? Isso aqui é as guerras. As guerras dele. Deixa eu aproximar. E é de onde é a. Que ele caga também, é ali, ó. Isso aqui. Então esse é um machão, né? É. Então bora soltar esse daí, esse primeiro aí, pra né, analisar depois. E a gente pega esses peixes de tarrafa, de linha, né? É. Interessante que... É, se torna um animal perigoso, né? Um peixe, se ele agarrar isso aí, ele pode morder a pessoa, né? Morde. Daí já vai solto na natureza. Partiu caranguejo. Mas tem gente que come, né, Coti? Come. Tem gente que come. Tu come ele? Não. Então vamos bora olhar aqui o outro, né? Que tá na... Depois nós vamos analisar esse que tá morto aí. O que aconteceu? Que ele morreu. O sol tá atrapalhando. Esse daqui é uma fêmea. Sim. Aí tá com duas patas. Mais duas patinhas. Inteirinho. Aquele talvez foi um acidente de... Percurso. De percurso. Aquele é perigoso. Perigoso, né? É. Isso aqui a gente desloca, né, a gente? Pra fazer comer, muitas forças, desloca. Desloca aí, tá animal defeituoso, né? Tá. Bora soltar esse outro. Tem mais alguma coisa a falar sobre o caranguejo, sobre as pessoas que comem? É o peixe principalmente encontrado nos rios de água doce. Tem mais alguma característica dele? É um peixinho mais que fica quietinho mesmo. Mais pra cá? Tentado. E a tradição de quando tá pescando, que pega um? Ah, a tradição é que tem gente que diz que o cara se enrasca, mas... Não enrasca não. É... Isso tudo é mito, né? É mito. Então esse daí também vai embora. Agora vamos olhar o outro aqui. Sai cachorro. Esse aqui não aguentou e morreu. Pô, levou parece uma, que foi imprensado. Uma porrada que ele levou aqui no casco e o casco dele quebrou e ele... É daí dá pra gente dar uma pesquisada legal nele, né? Chegou a obra. Sobre os filhotes. Ou é uma fêmea também, ó. Daí essa casca dela é maior. Essa bunda dela aqui é maior. Então o que diferencia do macho pra fêmea é essa casca. É essa casca.